dia, boa tarde, boa noite. Hoje deu ruim pra mim. Tem que trocar a barra aqui embaixo. Aí, a minha solda há muito tempo e não aguenta, fica quebrando, né? A régua não aguenta aí. Isso aqui é um aço seco, né? Desde o começo da colheita tô pelejando com ela, mas agora não vai. E tô desmontando. Olha, desmontando, poder empenhar uma régua nova.